55 minutos, daqui a pouquinho uma entrevista com uma princesa da Uncisal. Já já os detalhes você não pode perder de um evento muito legal, uma iniciativa muito interessante ligada ao empreendedorismo. Mas antes nós vamos utilizar a tecnologia via Skype para falar com o Gabriel Rodrigues, ele que é CEO da Alvo Tecnologia. Gabriel, muito bom dia, é um prazer falar contigo, seja muito bem-vindo. Bom dia, o prazer é meu participar do programa, falar um pouquinho sobre tecnologia e empreendedorismo aí com vocês. Que bacana. Gabriel, conta primeiro para a gente a história da Alvo. Pelo que eu li aqui, são três feras de tecnologia que se uniram. Conta para a gente, por favor. Legal. Bom, a Alvo é uma startup, uma plataforma de gestão de equipes externas. Nós somos fundados em 2015, somos três sócios, né? Eu, Danilo e Valmir. A gente tinha um problema, a gente trabalhava junto numa indústria, a gente tinha um problema muito, muito grande para gerenciar equipes de campo. A gente tinha muita dificuldade em acompanhar os processos. A gente procurou na época algumas plataformas para nos ajudar, a gente não encontrando, e daí resolvemos desenvolver a nossa. E daí isso, alguns clientes interessaram, e aí o negócio começou em abril de 2015. A gente lançou a nossa plataforma e conseguimos os primeiros clientes. Que maravilha. Imagina o tamanho da satisfação de vocês encontrar um nicho do mercado, porque é aquela velha história, né, Gabriel? Quando a gente fala de empreender, o ideal é sempre empreender na oportunidade, né? E não na necessidade, né? A gente tinha uma dor, né? Que a gente fala, a gente tinha uma dor muito grande para gerenciar o pessoal e a gente não encontrou nada que nos atendesse no mercado. Então, a gente imaginou que essa dor pudesse ser compartilhada por mais pessoas e foi aí que a empresa começou. Que bacana. Fala para a gente desse aporte aí, o que vocês vão fazer com esse dinheiro, quais são os planos daqui para frente? Legal, a gente recebeu a nossa primeira série A, né, a nossa rodada de investimentos do Fundo Createc, que é um dos maiores fundos de investimento em startups do Brasil. O objetivo principal é a gente melhorar o produto, né? A gente está lançando mais dois novos produtos ainda esse ano. E é entrelaçado a isso, lançar campanhas de marketing e melhorar a qualidade do nosso atendimento, que hoje é a parte mais importante do negócio para a gente. Inclusive, até costumo falar, tem mais gente atendendo clientes do que vendendo aqui na empresa. É verdade. E hoje a gente não pode, de jeito nenhum, fechar os olhos para a tecnologia, mas, ao mesmo tempo, a gente não pode se esquecer de quem está na outra ponta, né? A gente está lidando com pessoas, né? Apesar do nosso negócio ser B2B, a gente lida com pessoas e as pessoas têm as dificuldades e o nosso objetivo é ajudá-las. Então, assim, a gente não quer só vender o nosso produto, o que a gente quer fazer é levar a qualidade no atendimento, ajudar realmente essas empresas a alcançarem os objetivos quando elas compraram o sistema e adquiriram a ferramenta. Que bacana. Gabriel, eu queria ficar mais tempo com você aqui, mas o programa hoje está tão apertado. É boa notícia, na verdade, né? Porque poder conversar com você, sem dúvida, é uma boa notícia. Deixa para a gente todos os contatos da Alvo Tecnologia, para quem está acompanhando aqui no Nordeste, poder ter mais informações e, quem sabe, até fechar o negócio com vocês. Show de bola. Prazer é meu participar do programa de vocês. Quem quiser conhecer a ferramenta é só acessar o nosso site www.alvo.com.br. Você pode testar ele lá grátis durante 3 dias. Então, é até legal para ver depois o feedback do pessoal, o que eles acharam e etc. É só entrar no nosso site e clicar para testar lá, beleza? Então, vamos só repassar o site. Alvo é com uavo.com.br, né? Obrigado. Isso, ao Gabriel Rodrigues, felicidades. Você está em São Paulo, Gabriel? Estou em Goiânia. Em Goiânia, que maravilha. Eu estava aí pertinho a semana passada, se eu soubesse, tinha ido aí para você me pagar um almoço. Mas não deu certo. Fica pode vir, vocês são sempre bem-vindos aqui. Muito obrigado, querido. Felicidades, sucesso para você e para todos aí da Alvo Tecnologia. Gente, vamos falar de saúde agora, uma questão preocupante. Eu vou até virar de câmera aqui, câmera 1, porque o Fernando Palmeira vai mostrar para a gente uma reportagem que fala da questão dos pombos na nossa capital. Preocupa porque, infelizmente, eles transmitem doença e isso chama a nossa atenção, acende a luz amarela da atenção e de todos os cuidados. Vamos ver detalhes na reportagem do nosso querido Fernando Palmeira. Acompanhe. Pomba, símbolo da paz, também
poeticamente os poetas se inspiram para falar de amor e da paz através das pombas que estão aí povoando cidades. Aqui em Maceió, uma preocupação da saúde pública municipal de zoonoses para com as pombas que estão na cidade, porque representam também grave ameaça à saúde pública. Estou aqui com o Sami Barros, que é coordenador da zoonoses de Maceió, e nos fala sobre essa preocupação com as pombas em todos os recantos da cidade. É verdade. Esse romantismo tem atrapalhado muito o combate, né? O controle das doenças que esses animais carregam consigo. A visão e o contato, né, direto com esses animais bota em risco a ponto da saúde pública ter esse interesse, né, nas doenças transmitidas por eles. Ô Sami, controlar de que forma, uma vez que a própria comunidade, os turistas aqui em outras partes do mundo têm essa vontade de se aproximar desses animais, até colocar alimentos, isso fomenta porque, afinal de contas, os pombos eles se reproduzem com muita facilidade e muita rapidez, né? É verdade. Uma única fêmea ela consegue ter, durante um período de um ano, até entre 8 e 10 animais, né? A grande problemática e que a população precisa entender é que são animais silvestres e que vieram para a área urbana pela facilidade de alimentação e a facilidade de abrigo, né? E a falta de predadores. A alimentação, se a população entender que ela não precisa dispor alimento para esses animais e que esses animais, por si só, vão procurar e vão encontrar alimentos na natureza, já é um bom avanço. O segundo avanço é em questões da arquitetura, né? Das casas e edifícios. É preciso diminuir a possibilidade desse acesso fácil a abrigo. Então, nas fachadas de edifício, ele encontra um local do ar-condicionado, uma diferença de sacada onde ele possa fazer o ninho. Então, isso tem facilitado. Outra situação que envolve o mesmo romantismo que envolve o pombo e os animais dessa espécie, ao contrário acontece com seus predadores. Um dos predadores que a gente via muito em área urbana era a coruja branca, a rasga-mortalha, né? E que esse animal passou a ser praticamente quase não mais visto na área urbana, porque as pessoas têm esse animal como mau agouro, né? O gaviãozinho, muitos predadores queriam um gaviãozinho, e esses animais também foram sumindo da área urbana, e eram predadores naturais dos pombos, né? E, em contrapartida, o predador foi condenado e a presa foi endeusada, né? Muita gente reclama que as fezes do pombo, ele tem uma acidez grande. Quando toca na pintura de um carro, por exemplo, ou qualquer outro metal, fica uma mancha irremovível. É verdade. Ela é rica em ácido úrico, né? Então, em contato com metal, ela acelera a degradação desse metal. Em marquises, por exemplo, e em sacadas de prédio, desses edifícios que faltam manutenção, é muito comum você ter exposto a ferragem. E aquilo ali, quando o pombo faz o ninho, o ácido úrico começa a comer essa ferragem num processo muito acelerado. Existe hoje uma mesa onde o Centro de Controle de Zoonose buscou, junto ao Ministério Público, inclusive os convites de presença para essa próxima reunião já foram entregues. Envolve aí tanto Comissão de Bem-Estar Animal, envolve os órgãos públicos que são responsáveis diretamente pela saúde pública, envolve os órgãos ambientais, onde nós estamos discutindo meios de combater e controlar as doenças transmitidas pelos pombos sem ferir a legislação ambiental e sem também permitir que as doenças transmitidas pelo pombo se alastrem. Tá aí, muito obrigado ao Fernando Palmeira, parabéns a ele, a reportagem muito bem estruturada, também acho que foi o Chico Nogueira que fez as imagens. E tem o outro lado da moeda, né, gente, que é o nosso lado. Às vezes a pessoa alimenta os pombos com a melhor das intenções, só que infelizmente está gerando um problema de saúde pública. Vimos aí todos os detalhes
na reportagem. Já são 9h04, vamos voltar a falar de empreendedorismo, já que a Uncisal realiza nos dias 12 e 13 de setembro o 5º Seminário Café Empreendedor. Olha que legal, com o tema Estratégias e Desafios na Ciência, Tecnologia e Inovação. E para falar mais sobre isso, eu recebo com muito prazer a Roberta Gama Buenos Aires, ela que é coordenadora do NIT. Vamos começar, Roberta? Bom dia para você. Explica para a gente o que, que é o NIT exatamente, que está dentro da estrutura da Uncisal, né? Muito bom dia. Bom dia, Mauro. O NIT é o Núcleo de Inovação Tecnológica da Uncisal, né? E também dentro do NIT funciona a Unitec, que é a incubadora empresarial, tecnológica e sociocultural. O nosso foco lá é trabalhar com a propriedade intelectual e também a disseminação do empreendedorismo, incubando empresas, tanto internas como também capacitação externa. Puxa vida, então é um berçário de boas ideias. Isso. Que bacana. E esse café empreendedor, como é que vai estar estruturado? Ele surgiu com essa ideia de disseminar a cultura empreendedora dentro da universidade em 2014. E ao longo do tempo os alunos foram gostando da ideia, né, buscando saber mais sobre o tema. E esse ano nós estamos com a 5ª edição, com esse foco mais voltado para ciência e tecnologia, com o apoio da FAPEAL, inclusive. Sim, que bom. Né, e nós teremos também pessoas de fora do NEPEN, que trabalha com o Núcleo de Estudos e Pesquisas do Norte e Nordeste. E vão trazer para Maceió a discussão mais arraigada sobre empreendedorismo no Brasil e os desafios, né, que hoje precisamos enfrentar para empreender. Como é que é para você, Roberta, participar de algo tão importante, ainda mais nesse momento, né, de crise em que empreender é a saída para muita gente, né? Olha, para a gente é uma satisfação, né, ter esse momento com pesquisadores e estudantes da universidade. Este ano o evento ele está mais amplo. As pessoas da sociedade em geral nos procuraram, fizeram as inscrições. Inicialmente nós tivemos 220 inscritos, precisamos ampliar essas inscrições. Abrimos mais 30 vagas, né? Parabéns, viu? E aí foi uma coisa assim, muito interessante para todos nós pesquisadores da Pró-Reitoria de Pesquisa, né, que está extremamente envolvida, todas as professoras e técnicos envolvidos, há todo o envolvimento da universidade nesse momento. Que bacana. Eu acho que com esse exemplo, né, que a Uncisal dá, que o NIT dá, a gente vai para aquela história tão comum já em outros países, né, Roberta, da academia derrubando o muro. Isso. Entre a sociedade, né? É fundamental que todo mundo esteja junto para que as coisas aconteçam. Exato. Né? Esse é o nosso papel quando nós pensamos exatamente nesse seminário, né? Que era realmente abrir as portas da universidade para essa discussão, envolver instituições parceiras como o FAO, né? IFAO, SESMAC. Tem todo uma culminância, né, em relação aos trabalhos nas outras instituições. Nós teremos um momento lá que vamos expor algumas patentes que foram criadas aqui realmente, que foram registradas já, né? E a gente está nesse momento lá da discussão mesmo com o estudante e o pesquisador. Agora quem está em casa está me dando bronca, sabe por quê? Fala, Mauro, você não vai perguntar para ela se ainda dá para participar, como é que eu faço para participar ou não tem mais jeito, Roberto? Veja bem, nós abrimos as inscrições praticamente um mês, né? As inscrições realmente esgotaram para as palestras. Sim. Neste momento da noite, nós já faremos apenas o credenciamento dos inscritos. Certo. Porém, nós teremos dois cursos que acontecerão no dia 13, um sobre propriedade intelectual e um outro sobre desenvolvimento sustentável, né? Um empreendedorismo mais voltado para esse nicho da sustentabilidade. E para isso nós teremos 130 vagas, né? Olha que serão aí, abertas às 14 horas, no dia 13. E a partir das 16 horas os minicursos já acontecerão, lá mesmo na universidade. Que maravilha, gente. Viram aí tanta coisa boa. Parabéns ao Uncisal, parabéns ao NIT. Obrigada. Roberta, eu quero te dizer o seguinte, você é muito simpática, fala muito bem. Agradeço demais a sua presença. Obrigada, aqui. Mauro. E leve um abraço para todo mundo que faz a Uncisal e sucesso no evento já agora, dia 12 e 13, né? Exatamente. 12 e 13, a partir das 19 horas, estamos esperando todos vocês lá.
Muito bem. Obrigado, Roberta. Venha Obrigada, mais vezes, viu? Mauro. Gente, vamos fazer o seguinte, enquanto eu me despeço da Roberta aqui, nós vamos voltar com o Fernando Palmeira, que está ao vivo agora de outro ponto da nossa capital. Mais uma vez, você, Fernandão. Pois é, olha, nós já estamos aqui no centro de Maceió, em frente à Secretaria de Segurança Pública do Estado de Alagoas, quando estamos aqui buscando maiores informações a respeito da elucidação do crime do vereador, que tirou a vida do vereador Silvânio Barbosa, vereador de Maceió. A Secretaria de Estado da Segurança Pública de Alagoas confirmou aí, inclusive um trabalho somando aos esforços da Polícia Civil de Alagoas, Polícia Militar de Alagoas, também Polícia Militar da Paraíba, comandados aí essas operações pelos delegados Fábio Costa e Eduardo Melro, com o apoio das Polícias Militar de Alagoas e da Paraíba e Polícia Civil. Eles conseguiram prender o assassino do vereador. Equipes do DEIC ainda continua realizando algumas diligências e desde o momento em que houve essa notícia crimes, a polícia está trazendo todos esses detalhes, o que a gente já passa para você que nos assiste pela TV Mar. As investigações que culminaram com a prisão do responsável por essa morte. Inclusive vai haver um encontro com a imprensa no final da manhã aqui na Secretaria de Estado da Segurança Pública. O suspeito de matar o vereador de Maceió, Silvano Barbosa, do MDB, Henrique Matheus da Silva Souza. Ele confessou o crime aos policiais da Paraíba, segundo informações do delegado, dos delegados lá da Paraíba, que também participou dessa ação. Ele disse aos policiais militares que aplicou nada menos do que 50 facadas no vereador com a intenção de roubá-lo. Além do carro, os policiais apreenderam mais de 10 mil reais em dinheiro, roupas sujas de sangue do vereador, 8 relógios e 2 celulares. De acordo com o comandante da 3ª Companhia do 14º Batalhão de Polícia Militar, Tenente Sérgio Cascudo, Henrique Matheus da Silva confessou o crime. Ele falou com muita frieza e detalhes o requinte como praticou esse crime. Claro, dada a confiança do vereador, havia um relacionamento, uma amizade, e aí o elemento criminoso, infelizmente, o Souza tirou a vida do vereador. Olha o absurdo, 50 impiedosas facadas. Está descartado, portanto, aqui pela Secretaria da Segurança Pública do Estado de Alagoas, do crime político. Há um indício, e aí estão havendo apurações, no sentido de até que ponto seria um crime passional. Muito embora o Matheus Souza, o assassino, ele confessou, o réu confesso, friamente, e de que matou o vereador para roubar. Mas com 50 facadas, é muita crueldade. A imprensa alagoana, no final desta manhã, terá alguns outros detalhes, mas praticamente está elucidado e o resumo é esse que a gente acaba de passar para você aqui da Secretaria de Estado da Segurança Pública de Alagoas, com as imagens de Chico Nogueira, Fernando Palmeira para a TV Mar News. A gente segue com você, meu querido Mauro Vedequim. Ao Fernando Palmeira, e está esclarecido, né, segundo a polícia, este homicídio do vereador Silvânio Barbosa. Há um detalhe, nas primeiras informações se falou que ele era candidato, ele não era candidato, então que fique bem registrado, não se trata de um crime político, ok? Gente, já que eu falei em política, vamos ver aqui a agenda dos candidatos, agradecendo demais a Paula Daniele, a musa da edição, a musa da edição da TV Mar. Olha aí, o candidato do PTC, Fernando Collor, tem hoje um evento em Major Isidoro, depois carreata em Paripueira, às 5 da tarde ele faz nova carreata na Barra de Santo Antônio e depois no município vizinho, em São Luís do Quitunte. Muito bem, agora Renan Filho, do MDB, não informou a agenda. Depois dele temos o Basile, do PSOL. Ele é o primeiro entrevistado, é importante a gente ter colocado isso, o primeiro entrevistado, uma sabatina que será feita pela nossa co-irmã,
TV Gazeta. Ele será entrevistado durante o telejornal AL Primeira Edição. E depois, às 5h30 da tarde, o Basile faz panfletagem no IFAO, aqui na nossa capital. Na sequência, temos Josan Leite, hoje com a agenda que começa às 10 horas, panfletagem na Fernandes Lima. E depois, às 14h, reunião de planejamento da semana. E às 19h30, ele viaja a Murici, onde faz visita a lideranças. Na sequência, Melquisedeque Farias, do PCO, não informou a agenda do dia. Com ele, a gente fecha aqui a agenda dos candidatos. E vamos para um rápido intervalo, porque, na volta, Esporte, Pitacos, Alexandre Lino trazendo todos os detalhes. E muita gente, Mauro, cadê a previsão do tempo? Não acabou, não. É que a nossa querida Maju Polani Santos teve uma pequena avaria no dedinho e volta depois com todas as informações da previsão do tempo. Rápido intervalo, um beijo para Josiel, Daniel e Max Mídia, que hoje está na França, o pisante da Lecoq Sportif, marca de primeira grandeza. Volto já.